Fala galera da Mundo GTV, eu sou Júnior Vieira e hoje nós estamos na Áudio, aqui em São Paulo, e vocês vão acompanhar uma matéria muito especial que nós realizamos hoje para vocês. Tem entrevista exclusiva com Vanessa Camargo? Tem. Tem entrevista exclusiva com vários BBBs? Também tem. Então fica ligado nessa matéria, já se inscreva no nosso canal, clica no sininho para sempre receber notificações de vídeos novos, porque essa matéria tá apenas começando. E eu te convido para vir comigo. Gente, olha, daqui a pouquinho o show começa e, claro, já tem fã esperando pra poder entrar na áudio. Vou conversar com o meu querido aqui, que é o... Kaique. Nossa, o nome de ex-namorado, misericórdia. É, e era com K? Era com K ainda. Fodeu. A única diferença é que ele era moreno. E qual é o teu nome? Júnior. É o nome de ex meu também. Eita, Vitória, hein? Bom, vamos esquecer essas questões de ex aqui. Kaique, quero saber de você qual é a sua expectativa pro show da Vanessa Camargo hoje na áudio. Eu gosto das músicas antigas. Você é da minha, então, né? Sou. Qual música antigona que você já marcou muito você na sua vida? Amor, amor. E qual que você mais ouvia quando tava decepcionado com o ex? Ixi, não lembro. Não lembro? Eu ouço todos. O seu amigo falou que é enfeitiçado. Pode ser. Qual que é aquela que é meio... Tem um... Qual? Qual, gente? Ajuda, colega. Oh, enfeitiçada de paixão. É. Isso aqui é amigo, hein? Sim. Bom, tô sabendo que vai ter muito BBB aí, tô sabendo que o show vai ter muitos convidados, como DG, como Paula Matos. O que esperar? Pois é, o que esperar dessas apresentações? Ah, tipo, são pessoas que têm um... WD. Geralmente é o que anima ali, né? Principalmente a Francine, o WD, tipo, são músicas mais animadas e tal. Então acho que vai ser a parte mais... O feat é a parte que anima ali, né? Agora, qual a mensagem que você deixa para aquelas pessoas que não vieram no show hoje, aqui na áudio? Perderam. Perderam, né? Sim. Faça assim como o Kaique. Kaique, deixa a rede social pro pessoal de casa te adicionar, virem outros júniors na sua vida. @ Kaique Beligo. Segue o Júnior, ó, segue o Kaique lá. Bom show para você e a gente se encontra lá dentro. E é isso, vamos dar um giro e daqui a pouco a gente volta. Gente, olha só quem eu encontrei aqui nos bastidores do show da Vanessa, Paula Matos. Encontrei essa pessoa maravilhosa em Divinópolis há uns 10... Não, vamos colocar... Não. 6 anos, né? Eu acho. Show maravilhoso com a nossa querida Marília Mendonça. Verdade. E hoje você tá aqui prestigiando o show da Vanessa Camargo. Vai se apresentar? Conta um pouquinho pra gente. É, hoje eu tô aqui prestigiando, né, como fã, como amiga. E também vou participar com ela uma música... que nós gravamos juntas no meu projeto Elemento Fogo, chama Bocadinho. E eu tô aqui pra prestigiar ela também, que eu nunca vi um show da Van, eu sou muito fã. Nós somos amigas desde 2016 e eu, tipo, desde a minha infância, eu nunca vi um show dela, então vai ser muito especial e emocionante, né? Paula, agora o que, é que os fãs podem esperar da sua carreira? Vem alguma coisa bacana, algum lançamento? Pode deixar algum spoiler pra gente? Tô lançando hoje, inclusive, o segundo elemento, que é o Elemento Terra. É, que conta com participação Munhoz e Mariano, Rayane e Rafaela, Paula Fernandes também. Então a gente lançou o primeiro EP hoje, dia 10/5. E tá lindo demais, quem quiser conferir, tá disponível em todas as plataformas. Então assim, gente, esse ano tem muitos lançamentos ainda por vir, então tem muitas novidades. Muito feliz de estar te revendo, sucesso sempre. Espero que daqui a poucos anos a gente se encontre de novo. E sucesso sempre pra você, Paulo. Obrigado, meu amor. Beijo. Esquece aqui, salva de mim. Deixa um bocadinho de você pra mim. Um bocadinho.
Hoje, deixa eu te pegar rapidinho aqui. Seja bem-vindo ao Mundo G, a gente tá nos corres aqui. Hoje, show da Vanessa, qual é a expectativa? Porque você vai abrir o show dela, né? É, exatamente. Tô muito feliz, muito feliz. É a primeira vez que eu abro um show grande, assim, de alguém tão grande. E Vanessa fez parte, faz parte da minha vida até hoje, então tô muito feliz. Agora, o que é que o público pode esperar hoje lá? Muito pop, muita coreografia, muita bateção de cabelo, de peruca, no caso. E muita felicidade, vamos arrasar. Parada chegando, vai estar em algum trio? Spoiler? É, exatamente, spoiler. Não sei ainda. E também tem Priscila, Rainha do Deserto, vindo. Convida a galera pra ficar ligados. Gente, venham ver, a gente tá terminando de ensaiar. A gente estreia dia 7 de junho no Teatro Bradesco, no Shopping Bourbon aqui em São Paulo, de quinta a domingo, espetáculo lindíssimo. Quem não conhece Priscila, vai conhecer agora. E tá lindo. Meu amor, obrigado, tá? Obrigado. Seja bem-vindo ao canal. Bom show pra galera, tá? Bom, eu estou aqui com a maravilhosa Pitel. Hoje vai curtir o show de Vanessa Camargo. Tá pronta? Tá preparada? Tô preparada. É o meu primeiro show da Vanessa Camargo, tá? É meu primeiro show! Se eu te contar que o meu primeiro show foi num comício há 10 anos atrás... Meu Deus, olha, aqui tem história, viu? Aqui tem história, 10 anos acompanhando. Agora, conta pra mim, esse visual maravilhoso é pra arrastar corações, né, mulher? E a filha é alagoano, tá? Isso aqui vem direto da minha cidade, isso é feito lá. Agora, conta um pouquinho mais pra galera de casa sobre os seus trabalhos. Vem novidade aí, o que, é que a galera pode esperar? Gente, vem muita novidade aí. A gente tá com um planejamento lindo, eu quero entregar o melhor pra vocês. Então, fiquem ligadinhos. É isso que eu posso falar. É isso aí, me complica um pouquinho, porque eu gosto muito de falar, mas aí não pode. Mas assim, fiquem ligados. Agora, quero acompanhar você nas redes sociais. Passa a rede social pra galera. @ Pitel Giovana no Instagram. @ Giovana Pitel no Twitter. E TikTok, Kawaii também. @ Pitel Giovana. Queria te agradecer, sucesso, bom show e que a gente se encontre mais vezes no Mundão. Muito obrigada, muito obrigada, viu? Muito obrigada pelo trabalho, pelo tempo e pelo espaço. Vocês são maravilhosos. Ótimo show. Obrigada. Galera, olha só que gata, que maravilhosa. Estou com ela, Raquel, direto do BBB para aqui, show da Vanessa. Tudo bom? Vanessa, tudo bem com você? Tudo bem, graças a Deus. Qual é a sua expectativa para esse showzaço hoje aqui na Audi? Curti muito. É o primeiro show da Vanessa após... Sério, também? E tipo assim, eu tô muito animada, né? Ela me fez convite de estar aqui hoje e eu tô assim, com a expectativa lá em cima. Agora eu tô vendo que você arrasou no look, né? Você viu? Que vim pra arrasar. Vim pra arrasar. Quais são as novidades, os spoilers que você pode dar pra galera que tá assistindo a gente, das novidades que vão vir na carreira aí? Das novidades que estão vindo? Então, tô estudando canto, né? Tô trabalhando a minha voz. Eu gosto muito de cantar. Pretendo seguir o caminho da música. Mas eu sei que eu preciso de muita técnica, muito estudo pra isso acontecer. E é o que eu tô fazendo agora, estudando. Bom, quero saber mais dos trabalhos. Rede social pra galera de casa que tá acompanhando. Rede social. Raquelê, não é Rochelle nem Raquelle. É Raquelle, porque lá na casa ninguém acertava meu nome, tá? É Raquelle, gente, normal, Cardoso, lá no Instagram. Obrigado, ótimo show e a gente se encontra pela vida aqui no canal. A gente se encontra, prazer. Yasmin, com tudo que aconteceu dentro do programa, assim, você toparia participar novamente de outro reality? Toparia, do BBB. Tava falando ali. Agora, se fosse um convite assim, estilo Record, fazendo. Que BBB. Nada contra. Obrigado. Você sofreu machismo lá dentro, né? E você tem um ícone do feminismo dentro da sua casa, que é sua mãe. Sim. O que Luísa Brunet te ensinou e como sair desse momento? Eu acho que não tem muito como ensinar de como sair de um momento que a gente não deveria nem estar vivendo mais, né?
Mas é, eu não revivi muito isso que aconteceu, eu não assisti. Eu assisti meio que forçadamente quando saí da casa e me mostraram. Mas é uma coisa que eu não me sinto confortável, eu não quero ficar vendo, eu não quero reviver. Eu tenho questões com o meu corpo há muito tempo, desde que eu me entendo como gente, basicamente. Sempre passei por questões assim que eu sabia que apareceria lá. Mas, de uma certa forma, eu me sinto... De uma certa forma, foi bom pra mim que essas questões fossem expostas, porque é como se eu tivesse tirado um band-aid, entende? Porque os meus maiores medos e minhas maiores inseguranças foram faladas sobre, foram expostas pro Brasil inteiro. Então, assim, isso pra mim, de uma certa forma, me obrigou a lidar com elas de uma forma mais sem ficar escondendo, entende? Gente, olha só com quem eu estou. Estivemos com ele na Parada de São Paulo, ano passado. E agora, essa maravilha aqui no show da Vanessa. Tudo bom? Tudo ótimo. Que prazer falar com vocês de novo. Queria dizer que você continua cada vez mais bonito. Olha, obrigado. Bom, aproveitou, deu uma palhinha maravilhosa, uma participação muito especial com a Vanessa no palco aqui na áudio. Como é que estava o coração de fazer parte desse momento na carreira da Vanessa? Tá muito especial porque eu sou muito fã do trabalho dela há muitos anos, desde muito criança, e poder estar aqui hoje junto com ela cantando a nossa música é a realização de um grande sonho. Agora, nós estamos ouvindo uma música que fez muito sucesso. Qual a música da Vanessa que marcou a sua história? Mas eu não resisto a nós dois. Música. WD, quais são as novidades? Pode dar spoiler para o que vem aí pra galera que é fã? Vem aí clipe com a Lia Clark, pronto, falei. Então prestando atenção, né? Parada de São Paulo, tá preparado? Não sei ainda, não tem essa informação. Assim que tiver, eu já mando uma mensagem pra você. Eu espero te encontrar e trio novamente. Eu quero muito esse ano. Quero muito esse ano estar com você. Te desejo sucesso. Gosto muito do seu trabalho, da pessoa que você é, o que você vem conquistando, muito menos nos dias de hoje, né? Que a gente sabe que é tão difícil batalhar, trilhar um caminho bacana. E a gente, como um site LGBTQIAPN+, a gente tá junto das pessoas que levam a diversidade, que levam o amor, que levam a vivência para quem está assistindo a gente. Então, felicidade, sucesso, que a gente muito possa... Muito obrigado, desculpa, muito obrigado por ser canal de comunicação e de divulgação do nosso trabalho. É muito especial. Muito obrigado. Espero que... Sucesso! Olha só quem eu encontro, grande ator Theo, que vai contar um pouquinho de como tá sendo a emoção de participar desse show maravilhoso da Vanessa Camargo aqui na áudio. Olha, eu tenho um grande carinho pela Vanessa, porque ela deu entrevista pro meu canal, o Theorapia e o Techatel, onde eu falo de saúde mental e desestigmatização de distúrbios mentais que todo mundo tem. Você pode ter uma ansiedade, uma depressão, uma anorexia, uma depressão pós-parto, não tô minimizando, mas é... relacionar com todas as pessoas e entender que todo mundo passa por traumas e pode resolvê-los. E Vanessa sempre foi muito honesta comigo, muito querida. Eu sou amigo de Luciele, fiz fiz curso de interpretação com Luciele, amo Camila, sou fã da Camila. E a Vanessa é tipo de uma delicadeza, de uma educação, que qualquer oportunidade que eu possa ter de prestigiá-la é uma oportunidade e eu faço questão de prestigiá-la. Agora eu não posso deixar de comentar que o Theo é filho da nossa querida Mariana Gabriela. Como é que é ser filho dessa deusa da informação que eu tenho certeza que qualquer jornalista gostaria muito de estar do lado dela? Pois é, é maravilhoso e é tenebroso, por isso que estamos fazendo uma peça agora em cartaz no Teatro Unimed, às sextas e sábado, às 8, sábados às 8, domingo às 6. Que a gente fala sobre ser filho de alguém e não ser alguém. E ao mesmo tempo, de um jeito leve, rindo, reavalia a minha relação com ela, a relação dela comigo. Falamos de descobertas de sexualidade, de etarismo,
de amor, de projeção. Enfim, gente, tá sendo um grande orgulho. Uma lavagem de roupa suja mais maravilhosa da minha vida. Eu amo minha mãe. Minha mãe é meu ídolo. Eu queria te agradecer. Sucesso na sua vida pessoal, profissional, e que a gente possa te ver brilhando cada vez mais nos palcos da vida. Ai, obrigado pelo carinho. Também boa sorte pra vocês, gente. Um prazer encontrar aqui no show de Vanessa. Vanessa, menino, tô me sentindo uma namoradeira em Belo Horizonte com essa gradinha aqui, mas não, é muito... Mas esse sotaque é muito... Eu tô fazendo sotaque de reado. Tô... Não, peraí, vai, fala. Bom, prazer te encontrar novamente e quero te convidar pra poder voltar ao tempo há 10 anos atrás. Agora você tem. Topa voltar 10 anos atrás comigo? Vamos, bora. E meu pedido, topa voltar há 10 anos atrás no tempo comigo? Vamos. Há 10 anos você dava uma entrevista pra gente. Lembra? Passou tudo o que você quer. Ela não conseguiu. Tava grávida? Eu tinha acabado. Foi acabado, eu tava bem cheia. Tudo bem? Olha, primeiramente, olha a cara dela, gente. Quem é que tá entrevistando? Era um amigo meu. Não, eu falei, não. Mas te trouxe essa recordação justamente por causa da pauta de hoje. E eu queria te perguntar como você descreveria a sua evolução artística nesses 10 anos. Eu tô sempre em busca, né, de desafios, novidades. Então é difícil eu falar pra você evolução mesmo, assim. Eu acho que eu tô sempre nessa reciclagem. Eu nunca fico num só lugar. Acho que seria mais isso, assim. E lógico, com o tempo, criando mais experiência como empresária mesmo, assim. Coisas administrativas, que eu não tinha nenhum know-how. Agora eu já sei um pouquinho. Dizer que quem engorda o gado é o olho do dono. É lógico. Cuida Bom, mais. A próxima pergunta é: quais foram os maiores desafios que você enfrentou na sua carreira nessa década? Muito tempo, né? Não, é muita coisa, mas o maior desafio é a gente lidar com a nossa própria cabeça, com a gente mesmo. Com que a gente, às vezes, fica bagunçado dentro da gente, dentro das nossas ideias, propósitos. Então, eu sempre digo que nosso pior inimigo somos nós mesmos, às vezes. E como a maternidade influenciou a sua música, a sua carreira? Ah, total, no tempo, primeiro disso, porque obviamente o tempo muda, não dá pra eu ficar focada 24 horas, eu preciso dividir isso bem. E sempre tem alguém, eu sempre me sinto meio culpada, sabe, assim, de não estar fazendo tanto pela carreira ou de não estar tanto com os filhos. Eu fico nessa... E os filhos ganham, né? Sim. Não tem como, os filhos ganham mesmo. Então às vezes eu me sinto muito em falta, então eu tô hoje com uma equipe que eu tô assim, quando eu tô no desespero, eu falei, gente, corre aí, ajuda, porque hoje eu tô na função com as crianças, eu preciso estar aqui. Então acho que é isso que a maturidade trouxe. Eu não preciso fazer tudo, mas a equipe faz muita coisa que eu não preciso estar. Ajuda, entendeu? Pra gente encerrar, Caça Like, né? Qual foi a sua inspiração pra composição desse trabalho? Por que fica falando demais? Na verdade, assim, eu acho que todos nós queremos ser queridos na vida. Esse é um propósito de todo mundo. E na internet isso pode se tornar muito nocivo, muito perigoso, quando não há hoje uma consciência das pessoas checarem as coisas que elas estão lendo, de entenderem que a gente está lidando com as pessoas, não é com algoritmos, da gente checar a informação, da gente ter empatia, ouvir as histórias. Então o Caça Like é meio que, galera, vamos ter autocrítica, vamos questionar as informações que são passadas, vamos ter empatia. Entendeu? Pra quê? Entrar no... Eu não perco meu tempo de ir na rede social pra criticar ninguém. Meu tempo é muito precioso pra isso, sabe? A gente tem pouco tempo e as pessoas não perceberam isso ainda. Finalizar, como a Chihás teve um momento dela pra cantar, também uma música que marcou muito a minha vida, que foi... O seu nome eu não sei, eu me lembro que eu sonhei.
E acordei pensando em você. Eu não sou cantor, mulher. Eu não sei. Eu me lembro que eu sonhei. Acordei pensando em você. Eu nem sei o que é paixão. Perguntei pro coração. Eu cantei hoje, ela. Eu vi. Eu me arrepiei todo lá. Um dia. Um dia vira meu primeiro amor. E depois vem o segundo, o terceiro, tá? E o quarto, o quinto, tá tudo certo. Muito obrigado, sucesso. Fica no primeiro. Tem gente que fica no primeiro. Sucesso, daqui a 10 anos quero te ver de novo, até vamos antes, comer, tá bom? Não, antes. Beijo. Vocês tenham gostado dessa cobertura especial, desse bate-papo maravilhoso, e a gente se encontra na próxima matéria aqui na Mundo GTV. Tchau!